Pensa numa estrelinha que estrala aí, ó. Meu amigo Toninho, hein, Toninho? É. Será que ronca? Ah, vamos ver agora. Será que vai cantar legal? Nossa. Bora lá, Toninho. Vai ficar aí mesmo? Vamos lá. Vai lá não? Vamos ver se canta agora? Vamos ver se canta. Pra morar os caras de cimento lá, hein? Eliseu e companhia. Olha no parque, já tá mais. Pensa que eu não ia tentar, velho, se cantar, hein? Tô no veneno. No paredão, fazer buraco no paredão. Olha, será que canta? Bota mais. Só o paredão, velho. Ainda bem que é ruim de virar, hein? Esse carro pelo meio da rua. É que isso dura, né? Acelera. Tem freio? Tem. Todo mundo na contramão aqui, vai. Vira esquerda aí, ó. Olha o paredãozinho aí. Então, ó, dá uma acelerada e tira o pé, deixa até lá embaixo engatado, pra você ver. Tá lá embaixo também, vai estar lá embaixo cantando. Lá cantando. Vai estar lá embaixo cantando. Será e sobe. Vamos subir. Botar o estralador. Ficou bom? Ficou bom, ficou chique. Pra morar o cimentão. Vou torando. Galera do cimento.